680, gorduchinha.
tá fazendo. Mamãe. Dá pro enfermeiro, né? Alô? Deve ser. Foi bom? Quem? Gislene? G, diga. Manda ela aqui. Onde você está? É o anestesista. Ela não tem gente pra trazer. Eu não quero que ela chegue assim aqui com ele. 40 e 40. Quer fazer o quê? Vou liberar você aí amanhã, você fica com ele mesmo. Senão tá louco. Vai sair isso aí, vai pra sempre também. Pera, já te ligou faz muito tempo? Ai, que lindo. Chupando a mão até agora. É, eu vi. Ele deve ficar na barriga assim. Daqui a pouco seu filho tá chegando. Vou filmar o quarto, aqui vai ser minha cama, ali a cama da madame, TVzinho, banheiro.
Cadê o neném? Achou o neném? Olha quanto neném, olha o neném. Filma ele. A cara. Ai, como é difícil filmar. Peraí, foi. Oi. Ai, deixa eu pegar ele perto. Ele acabou de vir. Léo, para que demora, filho, pra você chegar aqui. Eu não tô mais vendo vocês. Não? Não. É difícil. Aqui, não, ó. Eu tô vendo. Tá filmando isso. Oi, tio. Chegou junto com a pó. Ah, né? Pode filmar os avós. Tá claro, tá vovó. Só tio. Dona Tônia, ô mãe. Ai, ai, ai. Ai, que difícil filmar. Oi, Vi. Deixa eu pegar ele perto. Acabou de chegar o neném no quarto. Sacudo. Ele tá no sacão e junto com o jantar. Deixa a vó vir aqui, filho. Tudo bem, filho? Até o outro pai lá. Caralho, esse aí vai dar trabalho. Tô nesse lado, mano. Vem cá. Beijo, beijo, Vim. Vai. Vem agora. Olha, chama na gente. Acabei de ver ele. Ai, que bonito. Eita. Cruzeiro. Vem aqui, maninha, nesse lado que dá pra ver ele. É. Isso aí, né? Ai, termina de filmar aqui porque eu não sei o que é. É isso que eu falei. Dela. Como é que para aqui? Aperta o mesmo verde. O mesmo que você começou. Cara da joia. Tem que tá passando, né? Puxou a boca. Pronto, agora sim. Tem um mês. Não, tem dois meses, moleque. Deixa eu pegar. Tem uma máquina preta aí, Kleber. Aqui, olha aqui, tia. Tem a outra também. Nossa, que cara. Será que ele tá com... Ai, que gostoso! Tá com a unha. Ai, que delícia. Não, ele nasceu já com isso aí. É? É. Na hora que nasceu, eu já vi. Eu ainda falei pra mulher, não tem nenhuma marquinha de nascença? Ela virou ele, olhou, falou, não tem. Ainda. Oi, filho. Vai ter muitas cicatrizes filho. Aí. E tô vendo uma pintinha aqui, ó. Você é dessa luz. Puxa, pai. Tá bom. Você demorou, viu? Essa safadinha. Mas olha, desde o começo a gente sabia que ia ser perto do dia 6 de maio também, não foi? Foi. Saiu a data prevista. Ah, agora tá coçando. Então. Agora foi pro dia 7. E mamar? Não sei, ela não mandou fazer nada. Você quer mamar, Pedro? Quer. Acho que ele começa a se remexer, né? É. Eles deram comida pra ele lá embaixo, a será? Ô Maria. Eu acho que dá esse tempo todo. A vó Sônia. Ai, ai, ai. Né, vó Sônia? Bobo, né? Porque tá da boba. Hora que ele nasceu, ele era pra estar no a mundo. A vovó Maria. Ai, liguei pro pai. O pai tá em Juazeiro do Norte. E o netinho. E o netinho, né, filho? Coisa fofa. Juazeiro do Norte. Mamãe, bobo. Tá, falou Juazeiro. Eu tô falando do Norte. Bom, vamos pegar agora a segunda mamada, porque a primeira de madrugada, papai e mamãe estavam muito cansados, não deu para filmar. Não agora, sabia fazer nada. Nós vamos filmar, já que o Pietro aprendeu a mamar, mamãe aprendeu. Né, mamãe? Deixa eu filmar. Eita, que gostoso, filho. Tá cheio, mamar? Tchau. Tá, tetão? Mama, tetão?
Tudo bem, meu amor? Como você é lindo, sabia? Você é lindo. Olha lá como tem que ser, ó. Tem que ser sentado. Mamãe vai sentar para dar manual, certo? E o manual de instrução ensina tudo. É, porque a Joyce tá fazendo tudo errado, né, meu filho? Fazendo errado, ele tá grudado desse jeito, se fizer certo. Que lindo, meu filho. Meu filho. Nosso filho, né, meu filho? Melhorou. Não tem coisa melhor. Pega, filho, pega. Todo mundo em fase de adaptação, né, filho? Ele também não sabe fazer nada direito. Quer dormir? Começando a ficar bravo. Não? Mas não sabe nem carregar. Ajuda ele. Sua mamãe louca. Ele tá com fome. Eles não gostam de ficar nessa posição de barriga pra cima. Tá tudo bem. Isso é assim, ele pode estar com a barriga cheia, ele vai chorar. Eles não gostam de ficar pelado, sem roupa e dessa posição. Agora, desesperado pra comer. Ele tá
Ele dorme aqui? Na hora do banho. Agora ele dormiu. Tinha um filhinho, tinha um. Ah, não, ele tá tomando banho de. Tá, ó. Pronto, vamos lavar o banho. Aí apoia a mão aqui, ó. E vira aí. Mas esse não precisa.